aí, galera, aqui é Maressa e eu dou voz à personagem I na animação Abominável. Queria que o papai pudesse ver isso. Identifiquei muito com ela, eu acho que pelas coisas que ela vive, por querer ser muito independente dos outros, sabe? Ela corre atrás do sonho dela. E quando ela encontra o Everest, eles ficam muito amigos e ela embarca de cabeça e fala: não, eu preciso levar ele pra casa, ele precisa da família dele. E ela se dispõe a isso e ela vai com os amigos dela e eles entram numa aventura muito legal, conhecem várias coisas, vários lugares. Tem gente atrás de você. Mais rápido! Ah! Você faz mágica? Ah! Incrível! Isso é impossível! É uma história muito bonita, que fala muito de amor, de companheirismo, de amizade. Eu acho que todo mundo traz isso, não só as crianças. Oi, menino. Ou será que é menina? É menino, com certeza. O processo de dublagem foi incrível pra mim, eu nunca tinha feito isso antes. Eu sempre tive em mente de que era diferente do teatro e de novela, que foram coisas que eu já fiz, mas que também não era um bicho de sete cabeças, porque eu tinha feito um curso e eu já tinha um pouco de noção, assim. Mas eu cheguei lá e eu achei que eu não ia me apaixonar tanto quanto eu me apaixonei, assim. Eu falei, meu, é isso que eu quero pra minha vida agora também. Você veio de lá? Não acredito! Eu vou te levar pra casa, de volta pra sua família. O Everest é só um menino. Mole, mole, vai! Esse é você e os seus pais. Oh, tem os olhinhos da mãe. Então você que assistiu até aqui, corre pro cinema que dia 26 de setembro esse filme vai sair e vai te encantar com uma história maravilhosa, assim como me encantou. Então vem pro cinema assistir. Everest!